episódio 2 da segunda temporada de The Walking Dead, Brother Thing. Jovens, esse episódio é responsável por nos apresentar qual seria o ritmo da temporada, armar o tabuleiro pro encerramento desse primeiro ato aí, dessa primeira metade da segunda temporada, aquele episódio meio e mais um episódio muito bom, com toda certeza. Depois da vinheta, vamos analisá-lo aqui nessa nossa série de analisar episódios antigos de The Walking Dead. Caso você tenha caído desse vídeo de paraquedas, analisamos todos os episódios anteriores a esse e agora vamos continuar analisando episódio a episódio da segunda temporada de Walking Dead. Meus jovens, esse episódio é dirigido por Ernest Dickerson e é roteirizado por Glenn Mazzara, que é o showrunner da temporada. Aqui a audiência dá uma estabilizada depois do boom que é o início da temporada, né, a premiere da temporada, e vai para 6 milhões. Lembrando que a média da temporada anterior era 5 milhões, 4 milhões, e esse é 6 milhões de telespectadores simultâneos nos Estados Unidos. Lá na primeira exibição. Primeira exibição essa, que aconteceu no dia 23 de outubro de 2011. E aqui é o seguinte, a gente tem um cenário muito claro já armado no episódio 1. E complicado de se resolver, porque o Carl levou um fodendo tiro no peito, está ali numa situação tanto quanto ruim, e Rick e Shane estão com ele. Enquanto a mãe dele não faz nem ideia que isso aconteceu. Ela está junto com o Daryl, a Carol, a Andrea. Estão procurando pela Sophie enquanto voltam lá pro engarrafamento, né, para a rodovia, onde estão Dale e T-Dog, que tá machucado também. Temos três núcleos, o pessoal não faz ideia do que aconteceu com o Carl, e aí a gente tem que resolver isso nesse episódio. O episódio é mais cadenciado, né, o episódio é mais tranquilo, e ele mostra qual seria o ritmo dessa temporada, que é cadenciado, não é tiro, porrada e bomba, a gente tem poucos zumbis aparecendo. Nesse episódio mesmo, os únicos zumbis que aparecem ao longo do episódio, tirando o final dele, que é cheio de zumbis, os únicos zumbis que aparecem são aqueles lá que atacam a Andrea, que é mais pra cumprir aquela cota zumbi, que tinha que ter zumbi pra caramba em todos os episódios e tudo mais. Então tem que ter ceninha de zumbi ali. Daí acontece aquela cena lá com o André e tudo mais, que não leva muita coisa não. Mas é isso aí, episódio cadenciado, ritmo mais diminuído, mas é um episódio de desenvolvimento de personagem. Na época que saiu essa temporada, ela dividiu um pouco as opiniões, porque tinha gente que não gostou muito dessa nova abordagem, de você ter uma temporada mais cadenciada, até porque a primeira temporada, ela acontece as coisas muito rápido, né? Quase como um filme, já que são só 6 episódios. Aqui ia ter 13. Então tinha muito episódio. Entretanto, o cadenciado dela não é aquele paradão, sabe? Não é aquele marasmo todo e tudo mais. E anos depois, as pessoas começaram a entender direito. E principalmente depois que a temporada se concluiu, as pessoas começaram a entender direito a estrutura dessa temporada e quão bem ela funciona. E até mesmo os que não entenderam foram beneficiados por essa estratégia dessa temporada. Porque veja bem, lá na frente, quando a gente tem temporada como a quarta temporada, que dependem diretamente de você se importar com aqueles personagens, que você já tá lá na frente, e as tramas têm muito a ver com aqueles personagens, com você se importar com aqueles personagens, e a temporada é muito intensa por causa disso, aquela temporada só tem aquele peso por causa da segunda, que é uma temporada que para e desenvolve os personagens um por um ao ponto de terminar essa segunda temporada e você conhece todo mundo. Na primeira temporada, você não conhece todo mundo de fato, sabe? Você nem sabe o nome de todos os personagens quando a primeira temporada termina, quando você assiste pela primeira vez. Mas quando termina a segunda temporada, aí você conhece todo mundo bem a fundo, sabe? Porque eles desenvolvem todo mundo e te faz importar com cada um daqueles personagens, sabe? É uma temporada de desenvolvimento de personagens e é a temporada que consagrou The Walking Dead como uma série longeva, porque eles conseguiram desenvolver os personagens ao ponto da gente gostar da maioria deles, sabe? Os caras tiraram tempo pra isso e é pra isso que esses episódios assim servem, porque esse episódio aí de organização de tabuleiro desenvolve muito cada um desses personagens.
personagens. A relação do Rick e do Shane, por exemplo, que ia ser muito bem utilizada nessa temporada, é muito bem desenvolvida nesse episódio, porque a gente tem um bom panorama disso, vendo o Shane apoiando o Rick ali, o Shane preocupado com o Carl, se dispondo de prontidão a ajudar. Ele nem pensa duas vezes ao se oferecer pra ir com o Watts buscar os equipamentos ali pra operar o Carl. E nesse episódio a gente é apresentado a minha safe zone preferida, né? A Fazenda, meus jovens. Como eu gosto da Fazenda. É a minha safe zone preferida, né? Todo mundo tem a safe zone preferida. Acampamento, Fazenda, prisão, Alexandria. Todo mundo tem uma preferida. E a minha preferida é a Fazenda, sabe? Primeiramente porque é pessoal meu, eu gosto de fazendas. Eu gosto daquele ambiente. E eu me identifico muito, porque eu morei muito tempo em fazenda e tudo mais. Me identifico, cara. Me identifico com esse clima mais rural, com essa ambientação mais rural. E você tem uma história pós-apocalíptica de zumbis ambientada num lugar como esse, num ambiente como esse, cara, é muito bom, cara. Daí a gente também é apresentado aos personagens ali daquela fazenda, que também seriam muito importantes pra série The Walking Dead, pro futuro de The Walking Dead, e também pra aquele arco da fazenda. A gente é apresentado ao Herschel, que futuramente se torna um dos personagens mais queridos da série, por causa do desenvolvimento que ele tem nessa temporada, muito por causa disso. A Maggie, que até hoje é uma personagem muito relevante no The Walking Dead, até hoje tá aí, e ela é apresentada nessa temporada, tem uma trama bacana nessa temporada, mas nesse episódio ela não tem muita coisa não. Mas o pessoal da fazenda é apresentado aí, e a fazenda em si, a gente logo começa a imaginar que eles poderiam usar aquilo lá como safe zone, e é isso que acontece. Mas por enquanto a questão do Carl é a questão mais importante do rolê. O Carl tá em estado grave, a bala se estilhaçou dentro dele e todos os estilhaços têm que ser tirados para que ele possa melhorar. Mais à frente no episódio, quando a Lori já chega na fazenda, a gente descobre que o Herschel não é nem um médico de verdade, cara. Ele é um veterinário. Ele faz essas operações complexas em animais e não em gente. Basicamente, o cara não é lá o melhor médico possível, mas é o que tem. Isso dá um senso, assim, de perigo maior ainda pro negócio. A reação do Rick é muito legal, porque ele já doou sangue pro Carl pra caramba. Ele tá fraco e ele desaba quando ele descobre isso. É bacana demais. Herschel é muito foda ali naquele início. E, cara, dá uma agonia ver o Carl ali sofrendo de dor por causa dos estilhaços na barriga dele, o Rick desesperado vendo aquilo, o apoio que ele recebe do Shane também é maravilhoso. Como eu disse, é aí que muito do relacionamento do Rick e do Shane é desenvolvido, e a gente nota que mesmo depois de tudo, mesmo depois da gente ter visto o Shane mirando o Rick ali de uma maneira quase assassina lá na primeira temporada, os caras são grandes amigos, os caras são grandes amigos, são grandes parceiros, e eles estão ali, um apoiando o outro naquele momento. É bonito demais as cenas que eles têm ali nesse episódio. É legal também a gente ver que o Watts fez tudo aquilo por acidente. Ele não é um cara ruim, ele é na verdade um cara bem legal, que tá tentando fazer de tudo pra se redimir do erro que ele cometeu. Foi um acidente, né? Não foi nada além de um acidente. E aí a Lori vem, né, chega lá, enquanto o Shane e o Watts vão lá buscar os instrumentos naquela escola e tudo mais. A Maggie que vai lá buscar ela e essa coisa toda. E é aí que a gente tem o primeiro contato da Maggie com o resto do grupo. Já fica combinado que todo mundo vai ir pra lá pra fazenda. Ela explica lá rapidamente onde é que fica a fazenda. Então a gente já espera que nos próximos episódios vai acontecer de todo mundo ir lá pra fazenda e ela se tornar a safe zone do rolê. E sem falar que o T-Dog precisa de tratamento também, né? Ele tá com a infecção piorando e o cara tá até delirando. Tá complicado. E o episódio termina com a maravilhosa cena do Watts e do Shane sendo encurralados pelos zumbis ali daquela escola. E aí eles ficam presos lá, o episódio termina bem aí. É bem legal ele usando os sinalizadores pra tentar driblar os zumbis. Mas não dá muito certo, os zumbis acabam notando eles ficam presos e o episódio acaba aí. E aí você fica, mano, como assim? Mais um episódio que termina e você é incapaz de parar de assistir, e você tem que continuar assistindo, porque, cara, o Carl tá em perigo, a Sofia ainda tá sumida, T-Dog tá mal, e agora o Shane e o Watch estão em perigo também. Mano, é foda, cara, é foda, é um monte de coisas acontecendo num ritmo que eu adoro, num ritmo que eu adoro. No.
agora, o que vocês acham a respeito desse episódio? O que vocês estão achando aí dessa nossa série de análises? Comente aqui embaixo na área dos comentários, é livre para que você possa fazer isso. Se inscreva no canal caso seja o primeiro vídeo que você esteja assistindo aqui, que nós cobrimos a série The Walking Dead de cabo a rabo. Deixa o like no vídeo para impulsionar ele pra internet, pro mundo afora, né, meu jovem? E o próximo episódio é foda, viu? O próximo episódio é foda, decisivo, o bicho. Mas fica pra próxima, meus jovens. Muito obrigado mais uma vez por terem assistido até aqui. Obrigado por toda a audiência. Até mais e falou!